Continental e concorra à linha completa de eletrodomésticos. Só até 31 de julho. Quando o Estado, um dos maiores e mais conceituados grupos de informação do Brasil, procurou um parceiro global para fazer as melhores listas e guias de negócios, sabe onde ele encontrou? Na BellSouth, a maior editora de listas dos Estados Unidos e um dos maiores grupos de telecomunicações do mundo. Grupo O Estado e Grupo BellSouth, agora unidos para fazer as melhores listas e guias de negócios do Brasil. Balmex chegou com a mesma preocupação que você, proteger a pele do seu filho. Balmex oferece o máximo de proteção com apenas uma fina camada, que deixa a pele respirar, ajudando a prevenir as assaduras. E é fácil de remover. Você limpa seu bebê sem irritar a pele dele. Quando você pensar em proteção, pense em Balmex. A pele do seu bebê agradece. Balmex, proteção melhor que essa, só mesmo a sua. Força de um desejo. Esther chegou de viagem disposta a se vingar de Inácio. Fazer o Inácio completamente arruinado é você capaz de tudo. E agora, vai fazer de tudo para encontrar o homem que marcou sua vida. Eu preciso da ajuda de qualquer dos clientes que tem influência para descobrir onde está esse Inácio Silveira. Destruir a vida dele como ele destruiu a minha. Hoje, 6 da tarde. Força de um desejo.